pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim! Começando mais um vídeo no canal, sejam muito bem-vindos. Lá vem eu, a doida da toalha na cabeça. Sabe por quê, gente? Porque eu gosto de tomar banho de manhã. Gosto de lavar meu cabelo de manhã e mesmo que eu não vá lavar o cabelo, porque eu lavo nisso um dia não. Eu gosto de tomar banho pra animar, não sei por quê, mas eu me animo. Banho pra mim me renova, sabe? Aí eu vou começar o vídeo. Mas eu tô com a toalha na cabeça, vai demorar eu tirar, que eu deixo um tempinho, aí depois eu... Você já sabe o processo que eu faço. Eu quero começar o vídeo. Aí eu falo, ah, não, vou começar já assim mesmo, até porque as meninas são minhas íntimas, né, gente? É um negócio aqui na minha tela. Gente, começando mais um vídeo, seja muito bem-vindo, hoje é segunda-feira. Eu acho que vocês vão estar assistindo esse vídeo na quarta-feira. Ontem, domingo, eu gravei um vídeo... vocês já devem ter assistido e vocês viram como eu tava animada. E sim, graças a Deus, estou muito, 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 muito melhor mesmo, graças a Deus, primeiramente. E depois a vocês que me animaram muito e também mais outras meus amigos fora aqui do canal, que são pessoas incríveis. Ai, só tenho a agradecer mesmo, hoje de manhã já acordei com um áudio de 4 minutos e pouco. Da Cindy, Cindy, muito, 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 muito obrigada, muitíssimo, Deus te abençoe grandemente sua vida, também sem dicção hoje. Deus abençoe grandemente a vida de cada uma de vocês, gente. A Cindy hoje me mandou um áudio de 4 minutos e pouco, falando pra mim não desistir do meu canal, que eu não posso jogar isso fora. Gente, ela própria lembrou, né, relembrou, que ela me segue desde quando eu fazia texto no Facebook. Gente, toda essa minha vida em pública aqui, digamos assim, né, que eu penso famosa, eu não sou famosa, mas eu tenho vida pública, eu sou youtuber há 4 anos, desde 2017, final de setembro fez 4 anos, eu nem comemorei nada, nem falei nada, porque eu estava pra baixo. Mas sim, gente, fez 4 anos toda essa minha vida aqui, né, e eu comecei na verdade, o canal em setembro fez 4 anos, mas tudo isso começou antes do canal. Começou com um blog, né, uma página no Facebook e depois um blog, né, que chama Bastidores da Maternidade. A página ainda existe, Bastidores da Maternidade, tem mais de 20 mil seguidores, mas eu não posto mais nada lá há muito tempo. No blog eu parei primeiro do que a página ainda, de escrever. E eu escrevia muitos, muitos textos relacionados à maternidade, à disciplina positiva... E até algumas coisas sobre Montessori, né? E ela me segue desde então. E ela falou, eu te segui desde quando você escrevia seus textos, eu comecei a te seguir pelos textos, depois que eu fui te conhecer em vídeo e tudo mais. E, gente, não vou deixar vocês, tá bom? Muito obrigada a cada um de vocês por vocês desistirem e estarem aqui comigo e não me abandonarem, gente. Muito, muito, muito obrigada mesmo. Vocês estão presentes em todas as minhas orações. E, gente, hoje comecei o vídeo já mostrando pra vocês o Rafa pintando. Hoje ele acordou na vibe de pintar e o Job trouxe pra ele aquela folhinha de pintura de uma autopeça que abriu aqui na cidade. O Job é cliente deles há muitos anos, só comprava em São Roque e agora abriu aqui. E aí, acho que por ser Semana da Criança, eles deram aquele... Eu vou mostrar depois pra vocês. E o Rafa amou e pintou os dois, que era um dele e um do Renan. O Renan não quis. E ele amou pintar os dois. Mas é isso, gente. Eu vou ler agora aqui meu livro maravilhoso, maravilhoso, Gold, pra contar pra vocês uma coisa. Tem uma semana que eu não leio. Mas vou retomar, tô sem dicção mesmo, vou retomar essa semana, se Deus quiser, essa semana será de glória, de bênção e de paz, principalmente na minha vida, profetizando isso pra mim mesma. Então, gente, bora lá ler. Gente, eu não arrumei minha cama ainda, tá? Então, vocês não reparem que vocês são minhas amigas íntimas. Então, bora lá, senta cada uma num cantinho aí e vamos ler. Gente, eu sempre leio antes, depois que eu sinto de falar com vocês, mas hoje eu não li, tá? Eu não li, esse daqui eu já tinha lido, eu sempre deixo dobrado a última que eu li, então essa daqui eu não li ainda. Eu vou ler com vocês hoje, literalmente, tá? Então vamos lá, ó. Não vós associais com os que... Ai, Jesus, eu tô falando que hoje eu não tô legal na dicção. Não vós associeis com os que se prostituem. Com isto, não quero dizer propriamente com os impuros deste mundo, ou com os avarentos, ou com os roubadores, ou com os idólatras. Neste caso, vós seria necessário sair do mundo. 1 Coríntios 5, do 9 ao 10. Esse daqui é o versículo, né? Agora aqui vamos à reflexão.
A luz que deve brilhar nas trevas em meio àqueles que precisam, mas isto pode gerar incômodos. Você deverá se assentar com eles, comer com eles, ouvir coisas que você pode não gostar e até ser confundido como um deles. Mas tenha ânimo, Jesus fez o mesmo. Pai querido, que eu seja contaminado de amor pelas vidas que precisam de ti. Amém. Então, gente, bora lá. Não vós associeis com os que prostituem, com isto não quero dizer propriamente, com os impuros deste mundo, com os avarentos ou com os roubadores, ou com os idólatras. Nesse caso, vós seria necessário sair do mundo. Por quê? O mundo, ele tem pecado, o mundo é de pecado, ele tem pessoas ruins, tem pessoas pecaminosas, pessoas que a gente não deveria estar a se misturar, mas caso contrário, a gente teria que não existir, porque o mundo é assim e eles estão ali. Então, a gente deve sim conviver com eles, não é que a gente deve, mas a gente tem que conviver com eles. A luz deve brilhar nas trevas. Em meio àqueles que precisam, mas isso pode gerar incômodo. Ou seja, as trevas estão aí, as pessoas más, as pessoas ruins, as pessoas pecaminosas, elas estão aí. Só que a gente tem que ser a luz delas. Elas estão nas trevas, muitas delas estão, mas gostariam de sair. E a gente deve ser a luz, sempre brilhar ali e iluminar a escuridão. Porque se não houvesse a gente, seria só escuridão, não é mesmo? Você deverá se assentar com eles, comer com eles. Ouvir coisas que você pode não gostar, porque nem tudo aqui na Terra agrada a gente. Nem tudo que a gente vê... Gente, primeiramente, eu leio isso pra mim. Né? Assim, pra minha evolução, isso daqui... Eu falar, eu ouvir, eu mesma falar, gente, é uma coisa assim que entra, sabe? Então, assim, eu gosto muito de ler em voz alta, mesmo que eu não vou ler no vídeo. Mas eu lendo pra vocês, primeiramente, eu tô aqui, ó, trabalhando nisso. Pra mim. Ó, você deverá se assentar com eles, comer com eles, ouvir coisas que você pode não gostar. E até mesmo ser confundido como um deles. Por quê? A gente convive com essas pessoas e nem tudo, infelizmente, agrada a nós. Nem tudo que a gente vê, a gente vai ficar feliz. Nem tudo que acontecer vai nos agradar. E às vezes as pessoas podem até pensar que a gente é do mesmo jeito. Porque a gente tá ali junto. Mas que não sejamos. Que sejamos a luz nas trevas. Mas tenha ânimo, Jesus fez o mesmo. Jesus estava ali, ó, ele andava no meio dos pecadores. Ele lavou os pés de pecadores, não foi? Então, gente, Jesus fez o mesmo. Ai, tô perdendo o foco ali olhando pro corte. Jesus fez o mesmo e a gente deve fazer sempre o mesmo que Jesus. A gente pode andar no meio das pessoas ruins, não devemos ser igual a elas, mas sim sempre ser a luz. E estarmos cientes de que isso sempre existirá e que a gente deve estar preparado, que nem sempre vai ser como a gente quer. Pai querido, que eu seja contaminado de amor pelas vidas que precisam de ti, porque geralmente essas pessoas que vivem nas trevas, que praticam a maldade, o mal aos outros, eles precisam de luz, que sejamos nós e que a gente seja contaminados pelo amor de Deus na vida dessas pessoas. Estão entendendo? E é isso, gente. Foi a leitura de hoje. Bora pro vídeo. Voltando aqui, gente, às vezes eu fico pensando, será que eu devo postar isso? Porque às vezes eu penso que eu me embranco com as palavras. Não sei, mas eu falo assim de um jeito tão natural que essa sou eu, gente. Se eu me embranco nas palavras, vocês que lutem. Tá bom? Porque eu gosto de ler isso pra vocês. Então vocês que lutem, mas eu sou ruim às vezes pra falar com palavras. Por isso que eu comecei escrevendo texto. Depois eu comecei a fazer alguns vídeos. Vocês forem lá na minha página no Facebook, Bastidores da Maternidade, vocês vão ver. Eu vou deixar aqui na descrição o link pra vocês irem lá ver. E eu vou deixar o link do blog também pra vocês irem lá ver os meus textos. Primeiro eu comecei escrevendo, aí depois eu fazia alguns vídeos falando mais ou menos o conteúdo de cada texto. Por quê? Porque eu sou melhor escrevendo do que falando. E é isso, gente. Bora lá.
Gente, vou mostrar uma coisa aqui pra vocês. Repararam algo diferente aqui no meu canal? É, estamos de capa nova, banner novo, olha só. É, olha só, meu computador, ele é pré-histórico, gente, da era jurássica. Então, tá com uma mancha aqui e uma mancha aqui. Então, ignore a mancha. Olha lá, meu novo banner, gente. Saca isso, cara. Que coisa mais linda. Ariane Mello, mãe de menino. Tem até minha foto do casamento. Tem eu, meus três menininhos. Coisa mais linda. Coisa mais linda. Então, gente. Eu estou muito paparicada, cara. Eu estou muito paparicada. Acabei de arrumar a cama e já sentei. Só para mostrar para vocês. É, tava dobrando as roupas que tava ali na cesta que eu tirei ontem. Essa daqui também é úmida, vou devolver lá no varal. Apaga a luz aqui pra mim, Rafa. Gente, a Carol, que fez essa capa pra mim. A Carol do canal. Carol. Gente, eu não lembro sobre o sobrenome dela. Eu vou deixar aqui no, na descrição o canal dela pra vocês irem lá ver. Ai, deixa eu acender aqui que melhora. Pra vocês irem lá ver. O canal dela, já fiz várias collabs com ela. Gente, e eu conheço a Carol desde 2017, quando eu comecei a entrar aqui no YouTube. E todas as minhas capas, quem fez até hoje foi ela. Todas as minhas capas. Ela é designer gráfica e ela arrasa, gente. Ela arrasa. E ela não cobra nada de mim, ela faz as minhas capas porque a gente tem uma amizade muito legal. E ela é um amor de pessoa. Mas ela trabalha com isso também. Então, quem quiser fazer capa. É, de canal, capa de vídeo, banner. Ela é designer gráfica, é profissional mesmo, gente. Então, eu vou deixar aqui o link do canal dela. Lá no canal dela. Eu vou deixar o link do Instagram, vou fazer assim. Vou deixar o link do Instagram, porque assim vocês podem entrar em contato com ela, tá bom? E, gente, ela arrasa mesmo, ela faz do jeito que você quiser. E as minhas, geralmente, ela me faz surpresa. Todas as minhas capas, ela me faz surpresa. Eu acordo um belo dia e tá lá a capa que ela mandou pra mim. E eu sempre amo, amo e uso as capas dela que ela faz pra mim. Nunca achei assim, ai, não gostei. Nunca. Ela arrasa. E ela faz as capas de acordo com as fases que eu tô vivendo no meu canal. Você já percebeu, Carol? Acho que nem ela percebeu isso. Teve uma época que eu mostrava muito minhas plantinhas, que é a capa anterior, que tinha alguns cactos e suculenta. E ela fez assim a capa. Aí eu vou espirrar, gente. Espirrinho de princesa. Então, gente, ela arrasa nas capas e ela. Ah, simplesmente ela arrasa, gente. Vamos lá, vou conhecer. Vou colocar esse aqui lá no varal. É só uma blusinha que tá meio úmida e vou colocar feijão pra cozinhar. E o Rafa, hoje, como eu falei pra vocês, hoje ele acordou na vibe de pintar. E deixa eu mostrar aqui. Foi isso aqui, ó, da Autopeça que o Job trouxe hoje. E aí veio junto com aquelas caixinhas de giz pequenininha ali, ó. Aqui, ó, pequenininho. Esse daqui ficou mais bonito que esse. E ele pintou os dois. Deixa eu ver. Ah, ficou bonito os dois. Ele pintou os dois, que era um do Renan e o Renan não quis. É. Aí agora. Ai, gente, acho que eu tô meio que a rinite atacada hoje. Agora ele vai pintar isso aqui. Vocês lembram quando eu comprei isso aqui? Que eu fiquei todo entusiasmado e eles nem ligou, principalmente esse ser aqui? Pois é. Agora hoje ele tá nessa vibe. Então, já falei, quando ele terminou de pintar ali, já falei, agora você pinta aquele grandão que eu comprei. Ele já começou a pintar aqui, ó, marrom. Ah, o que que você pintou hoje mais aqui, Renan? Esse aqui, né? Um jacaré. A coruja. E o peixe lá e o. Ah, é o peixe, ó. Esse aqui, ó. Golfinho? Ah, esse aqui eu mostrei. Então, pinta mais, depois eu mostro pras meninas como é que Aqui, ficou. ó. Ah, você tá pintando o arco-íris? Aqui é. Aqui tá colorido. Sim. Agora é marrom. Coloquei feijão para cozinhar. Agora eu vou descascar alho. E estou sem triturador. Oh, céus. É depois que secar meu cabelo, você dá uma secadinha, passo a escova, gente. Como eu sou aleatória. Tô procurando um pratinho que não tô achando. Acho que ele deve estar aqui no escorredor. E eu comecei a falar, eu nem sei se eu falei, gente. Aí a Carol. Ela, eu falei, tô sendo muito paparicada, né? A Carol, ela assistiu meu vídeo, que eu falei que eu tava bem pra baixo. O vídeo de desabafo aí que eu soltei sexta-feira. Aí ela falou assim, ah, o que que eu posso fazer pra agradar, pra animar a Ariane, né? Pro canal. Aí eu vou fazer uma capa nova. Isso aí, me fez a capa, me mandou hoje. E tá lá no nosso canal de cara nova. Ai, gente, muito obrigada, Carol. Agora eu vou fazer meu almoço, gente.
Eu acho que eu tô pensando aqui o que eu vou fazer. Eu pensei em fazer um peixinho, porque eu tenho um peixe pra fritar, né? Peixe congelado. Ou linguiça. Ai, gente, eu acho que eu vou fazer linguiça. Que barulheira, cara. Porque tem uma linguiça bem gostosa que o Job comprou. Eu vou fazer ela. É, vai ser isso mesmo. Vou fazer a linguiça. E arroz e um feijãozinho novo. Ai, tá tudo ótimo. Meu pessoal aqui gosta de comidinha assim. E eu também, nos dias que eu estou meio corrida, meio atrasada, que já são 11 e pouco. Tô com minha sobrancelha ressecada. Preciso passar um creminho. Eu fiquei mais de uma semana sem passar nada no meu rosto também, gente. E me desdeixei. Dentro de uma semana. Eu não li meu café com Deus, não li nada da Bíblia. E não cuidei da minha pele. Oh, Deus. Mas, se Deus quiser, essa semana vai ser diferente. Amém. Gente, tô fazendo um almoço aqui, tava pensando. Regredi. Ó, a minha linguiça que eu vou fazer. Regredi por quê, né? Tô sem o triturador. Aí cortei assim, grosseiro mesmo, a cebola. Aqui é uma cebola inteira. Eu não vou usar ela inteira agora. Aí eu vou guardar aqui nesse potinho. E o alho, ó, no pilão. Nossa, 50 anos que eu não uso esse pilão. Mas eu preciso de um triturador urgente, gente. Meu Deus. Vou colocar a cebola no potinho. Eu tô com um monte de alho ali, sabe? Aí com o triturador, eu coloco, trituro tudo, às vezes com cebola, pimentão, e deixo no potinho, né? Ou seja, não estrago o alho, é mais prático, facilita a minha vida. Agora eu soltei. E por que eu não comprei ainda? Porque eu quero um do mesmo tamanho do meu, que é 5 lâminas. Aquele ele era perfeito, aquele tamanho. Eu fazia vinagrete e tudo nele, vocês já viram, né? E os outros, aquele eu nunca vi em loja física. Todos que eu vejo em loja é aquele pequeno, que eu acho que são 3 lâminas. Eu não quero aquele. Então eu vou ter que comprar pela internet mesmo. Mas eu pensei em comprar na Shopee, porque o frete é grátis. Mas demora tanto, gente. Tô tão necessitado. Se eu comprar no Mercado Livre hoje, chega amanhã. Só que eu vou pagar o frete. Então eu tô pensando. Vou ver. Mais tarde. Gente, coloquei pra lavar aqui, ó. Preciso dar uma lavada na minha máquina. De novo, limpada. Sim, preciso. Isso aqui é gato, que sobe aqui de noite. Porque a capa voou por causa da chuva. Do vento, né? Porque tá ventando bastante. Mas então, coloquei pra lavar aqui a cortina do quarto, cortina da sala. Junto com o lençol dos meninos. E tô usando esse amaciante aqui que o Jovem comprou essa semana pra mim. Que eu falei que eu queria concentrado, né? Que eu tô usando, eu gosto do Downy. Ele me trouxe esse. Tudo bem, né? Comfort é comfort, coisa boa. Mas, gente, eu não gostei. Eu não sei se é porque eu acho que ele é pra roupa de bebê, ó. É até um bebê, onde que eu vi? Aqui, ó, um bebezinho. Aqui, ó, eu acho que ele é pra roupa de bebê. Mas eu achei ele muito, muito fraquinho, o cheirinho. Até que se eu fosse usar pra uma roupa de bebê meu, eu não usaria ele. Eu usaria um pouquinho mais forte. Tipo aquele bebê vida, ou é bebê mais vida, assim, é uma delícia pra quem tem bebezinho, sabe? Achei ele muito, muito fraquinho, mas é cheiroso. E aí eu vou usar, né? Obviamente, né? Joga fora jamais. Tá lá já, ó, coloca uma tampinha na máquina e fica tudo certo. Eu tô lavando, tirei as cortinas pra lavar, depois eu vou mostrar pra vocês qual a ideia que eu tive de fazer com essas cortinas. E a gente já tá aqui, gente, no pós-almoço. Vou lavar a louça do almoço agora, ó. Já almoçamos. Aí eu tenho que esvaziar essa panela de feijão, né? Colocar feijão na geladeira. E só tem isso aqui, ó, pra eu lavar, pouca coisa. E vou dar uma limpada na casa, meu quarto tá ok. Né? Agora a gente tirou o varão, né? Pra cortina, olha só a diferença aqui. Aí, tá aqui eu acabei de secar meu cabelo. Acabei não, sequei antes do almoço. Mas, vou dar uma limpada no banheiro, porque hoje eu não vou lavar o banheiro, que eu lavei aqui de quarta-feira. Então, eu vou ver se eu lavo ele entre terça e quarta, né? Que sempre lavo uma vez na semana. Hoje não tô vendo necessidade. E vou dar só aquela limpeza básica em casa mesmo pra manter. E é só. É só, gente. Só uma limpadinha mesmo. Eu não vou nem gravar pra vocês pra não virar vídeo de faxina. Porque esse vídeo tá ficando grande. Agora mudando de assunto, porque eu sou super aleatória. Gente, foca no brilho do meu cabelo. Eu tô chocada. Quem tá me seguindo lá no Instagram... Gente, me segue no Instagram que eu tô começando a fazer bastante stories lá. Eu sou muito descompromissada com o Instagram. Eu sei que eu não deveria ser assim. Mas eu estou me esforçando e eu tô fazendo bastante stories lá. Então me segue lá. O link tá sempre na descrição de todos os vídeos. Tem o link
do meu Instagram. E no canal, quando você entra lá na página do canal, você olha lá, entra em sobre, também tem lá o link do Instagram. Mas eu vou deixar aqui, e o arroba passando aqui. E eu até mostrei lá o shampoo que eu tô usando, gente. Eu estou apaixonada, olha só. Que brilho é esse? Tá muito, muito bom. Fora que ele cresceu muito, né? Não tem a ver com o shampoo, não, mas ele cresceu bastante. Olha só como tá no cabelo. Então, gente, esse shampoo eu comprei lá no Paraná. Eu vou procurar ele aqui na minha região, porque eu quero usar ele. Só vou comprar outro se eu não achar ele mesmo, sabe? Mas ele é maravilhoso. Eu mostrei lá no Instagram. Eu acho que o nome dele é Salon Opus. Ou é Opus Salon? Salon. Salon Opus ou Opus Salon? Não sei. É um dos dois, gente, mas é muito, muito bom. E eu achei ele barato, sabe? Não é shampoo caro, não. E, nossa, eu comprei até com medo, né? Porque lá tem umas marcas diferentes. Mas, ó, eu amei de paixão mesmo meu cabelinho. Deixa eu lavar aqui então, gente. Bora! Ah, o Renan tá dando, deu uma organizada ali naquele cantinho. Olha a bagunça que tá aqui, gente. Porque o Jó pediu pra eu... Falou ontem pra ele dar uma organizada lá. Tem cesta de roupa lá pra me pegar... De roupa lavada. E aqui ainda tá a bagunça do almoço. O Rafael já tá comendo Danone. Porque esse menino come o dia inteiro, gente. Pensa no menino que come. Mas tudo bem, né? Graças a Deus. Porque nem sempre foi assim. Esse menino me deu trabalho pra comer. Agora hoje ele me deu trabalho pra parar de comer. Ai, gente do céu, né? Criança é assim mesmo. São de fase. Top down with Java 45 wind in my face. Yeah. No time to think about slowing down. Fuck yesterday. Go out to the city lights, girl, got me feeling right, fading away, yeah, cause right now I think we needin' that long holiday. Late nights, real fights, got that shit, got that real ice, for you, come soon, bad girl, gonna stay the night though, I think that I love you. Gente, como vocês puderam ver, ó, não reparem, porque eu ainda não terminei de limpar a casa, tá? Falta só limpar o chão, ó, ali já tá tudo... Check. Falta só o chão. Mas, gente, olha só. Mudei as cortinas. Lavei elas. Ali eu coloquei rala, depois eu arrumo. Lavei. E nem coloquei pra secar, gente. Porque ela é muito fininha. Essa é praticamente seca da máquina. E aí já coloco aqui. Já vai, eu vou deixar aberto. Já vai tomar um vento e vai secar. E essa da sala, do quarto. Coloquei aqui na sala. Gente, a gente gostou muito, né, Renan? Combinou com as coisas, ele falou. Mas realmente, gente, ficou muito bom, olha só. Com a sala ficou mais clara. Gente, por que eu não pensei nisso desde o começo? A sala ficou mais clara, ficou muito, muito bom mesmo. Ó, deixa eu virar aqui pra vocês verem. Gente, como ficou claro, tem até um clarão lá, ó. Deixa eu vir aqui, acho que melhora. Aí, ó, como é que ficou. Gente, amei, só que a sala ainda não tá limpa, tá? Agora eu vou mostrar pra vocês o quarto, porque a da sala eu coloquei no quarto. Vocês já viram ali, né? E também a... Amei. Ó, tá com a janela aberta, mas tá escurinho. E olha só como que ficou perfeito. Ó, deixa eu mostrar assim. Deixa eu virar. Eu só preciso arrumar o varão, tá vendo que sobrou ali um tanto assim, ó. Preciso puxar ele mais pra cá pra endireitar. Mas, gente, ficou muito bom. Aqui a cesta de lençol que eu tirei do varal pra me dobrar. Não reparem. Mas, gente, ó, ficou bom demais, não ficou? Amei, amei. E lembra que aquela de lá eu tinha que fazer barra? Olha aqui, ela ficou proporcional, certinho, certinho. Parece que foi feita pra cá. Como que eu nunca pensei nisso, menina? E ela também eu não coloquei no varal. Ela também é do mesmo pano, ó. Então ela saiu praticamente seca. Já tá seca aqui, ó, sequinha. E tá cheirando amaciante. Aquele amaciante é bem fraquinho, mas tá cheirando. E olha só, gente. Ai, amei, amei, amei. E ficou assim agora. Mais tarde. E, bu! Gente, parecia aqui já com a minha casa limpa. Ai, graças a Deus. Ó, gente, já estamos tudo check. A casa já está tudo bonitinha, minha cozinha. Amo, amo, amo ver assim. A sala, gente, olha só como é que ficou. Nossa, ficou muito bom. Eu não sei como que eu nunca pensei nisso, gente. Olha só, ficou maravilhoso. Menino ali no rack. Olha onde é que tá esse ser. Mas, gente, ó, ficou muito, muito bom mesmo. Tá escurinho, porque a luz tá apagada. A cozinha check, já mostrei pra vocês, né?
E o meu quarto, check. Tudo limpinho, cheirando. E tá cheirando mesmo que as cortinas tá limpinha e ainda não arrumei o varão. Depois eu vou pedir, acho que por ir arrumar pra mim. E ainda falta dobrar aquele. Tem dois lençóis dentro dessa cesta só, mas eu tô com preguiça. Mas, ó, gente, tá tudo certo já. Vou finalizar o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado de acompanhar esse meu dia. Ai, tem uma pocinha aqui, gente. Eu acho que é do sequito. Eu espero que vocês tenham gostado de me acompanhar nesse meu dia. E, gente, eu vou deixar uma palavra-chave aqui que faz tempo que eu não deixo. Se chegou até aqui, porque eu acho que esse vídeo ficou muito grande. Então, se você chegou até aqui, vou deixar... Deixa a palavra troca de cortina, uma frase, né? Troca de cortina ou cortina trocada. Deixa aqui que eu vou saber que você chegou até o final. Eu vou ficar muito, muito feliz. E, gente, de novo, vou agradecer vocês. Vou agradecer imensamente, infinitivamente. Não sei se isso falei certo, né? Pelo apoio e carinho de cada uma de vocês, tá bom? Que Deus abençoe a vida de cada uma de vocês. E, ó, beijo pra vocês e até o próximo vídeo. Tchau.